Alô? Alô? Alô, alô. Estão me ouvindo, pessoal? Aê, Vitor Sabino. Beleza, bom dia. Tudo certo. Fala, Luiz Ordonho. Tudo tranquilo aí? Então está tudo ok. Preciso de configurações do OBS, tem algo errado. É, Salatiel Farias, bom dia. Tranquilo? Eu fui começar a transmissão, pessoal. Fala que a resolução não é compatível. Como que arruma? Não faço a mínima ideia. Mas acredito que o Martini consegue me ajudar. <coughs> Daqui a pouco eu vou perturbá-lo. Ver se ele consegue resolver isso aqui para mim. Mas tá ok, né? Não tá travando. É, eu tenho medo que. Pode ser isso que fez a transmissão cair ontem, né? É isso que eu tenho medo. E cair de novo, pessoal, mesmo esquema de ontem, tá? Eu já rapidamente eu já inicio uma outra transmissão. Então vocês saem, né, volta para a página inicial ali do canal. Eu começo uma nova transmissão. Tá bom? Fala Fernando Bassani, Bom dia. Todos preparados aí? Tudo bem? Como que tá a semana de vocês? Todo mundo tranquilo, bolsa dando alegria, né, pessoal? Em geral aí. Ontem também não teve muita movimentação e tal, mas na verdade ela acabou fechando perto do 0 a 0 mas teve volatilidade, né? Ela teve volatilidade, ela caiu bastante, ela caiu mil pontos, teve movimentos de alta de 600 pontos. De 500 pontos, né? Então teve bastante oportunidade, mesmo que eh, acabou fechando quase no seu 0x0, zero zero, né? Mas tivemos ali uma boa movimentação. Fala, Helios Moreira, bom dia! Então trazendo bastante alegria para a gente, né, pessoal? Acredito que a maioria aí está bastante contente com a bolsa nesses últimos dias, nesses últimos tempos, né? Eu falo para vocês que eu só tenho uh, alegria porque já expliquei várias vezes aqui né, com vocês que eu tive uh, um início na Bolsa de Valores um pouco mais complicado. né? Eu peguei toda a queda, em né? 2010 eu comecei na Bolsa, então há muito tempo, na verdade há muito tempo não, eu não tinha visto movimentos assim com tendência de alta forte, né? eu só tinha visto Bolsa para baixo era uma correçãozinha e mais queda correçãozinha mais queda né foi uma situação onde a gente ficou eu, eu, eu vi bastante isso né aqui dá para a gente ver ó, no no gráfico <laughs> olha dá para a gente ver toda a movimentação ó onde eu entrei pessoal no topo lá quase da da recuperação da crise, né? Essa foi a crise de 2008. Caímos um pouquinho ali, 110 mil pontos, só de leve, né? E... e depois nós tivemos aqui, ó, essa alta, e depois começou a queda. Olha todo esse período aqui, ó. Eu peguei tudo isso daqui. Então, para mim, né, bolsa de valores sempre foi queda, né? Queda, queda, queda lá. Corrige um pouquinho, cai. Teve alguns movimentos legais, assim, de alta, tudo bem mas você via que os movimentos de queda eram muito mais fortes, né? muito mais agressivos. Aí lá em 2016 que a gente começou essa recuperação, onde a gente já vem quase 60 mil pontos aí para cima, né? Então foi um mercado bastante complicado desde o começo, né? Desde que eu comecei ali foi bastante complicado. Tiago Teles, Fábio Mendes, bom dia para vocês. Pessoal chegando aí, vão deixando seu like. Opa, Alexandre Freitas, vamos que vamos! Viva a volatilidade! É isso aí, vamos todo mundo. Uh, tá acontecendo, né, Alexandre Freitas? O pessoal cada vez mais se conscientizando, cada vez mais partindo uh, para a renda variável, né? Devagarzinho o brasileiro vai se conscientizando. Uh, eu torço muito, muito, de verdade que. Coloquem mesmo, existe lá um projeto, né, tudo mais, para colocar a educação financeira como matéria obrigatória nas escolas, né. Isso eu acho que seria de, um, de, um, é, de uma importância, assim, é, muito grande, né. Eu acho que isso mudaria as próximas gerações, com certeza, é, se tivesse educação financeira. Claro que tem que... É, ter bons professores, bons profissionais, né? Boa, Alexandre, que legal. <laughs> Já está na campanha, né? Isso mesmo. É que nem eu, a gente que trabalha nesse mercado é muito, é muito é, eu brinco, né? Eu faço uma brincadeira, não, não, se tiver alguém, algum representante não, não me entenda mal, mas eu brinco que a gente vira é, a gente vira vendedor rinode, né? Porque meu, a gente fala para todo mundo, a gente gosta e sai falando para todo mundo. O que, que você faz? Bolsa de valores e já começa a explicar para todo mundo e começa, né? Uh, falar para cara, não é muito bom e não sei o que. Venha conhecer e tal, tal, tal. Mesmo antes de assessoria, tá, pessoal? Muito antes de eu de eu pensar em trabalhar com Uh, de, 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 de eu voltar para a assessoria, na verdade, eu sempre tive essa, esse costume, né? Eu acho que todos vocês sabem do que eu estou falando, né? A gente acaba incentivando as pessoas, a gente quer trazer as pessoas para a Bolsa de Valores, né? É muito legal. Oi Danusa, bom dia! Tudo bem aí? A gente acaba fazendo essa campanha, né? <laughs> né, Alexandre? É muito legal. Pessoal, vamos lá então. Vamos trazer umas algumas notícias do que está acontecendo aí no mercado, mercado eh, tanto aqui no Brasil como o mercado internacional para a gente ter uma noção. Aí sim a gente vai para os números, né? O fundo de hoje, na verdade o fundo não. Eu estou aqui, né? É, e o pessoal vai falar não. Você está usando aí o o chroma key, né? Na verdade não. Estou aqui na frente da bolsa. De Frankfurt, na Alemanha. Eu vim tomar uma cerveja aqui. Né? Então, aí a maioria do do pessoal acaba, né? Depois vai falar, né? Ah, o Peretti tá ali, não. Usando chroma key ali. Claro que não. Eu tô aqui na Alemanha. Ok? Para todos vocês. Essa é a frente, pessoal. A praça na frente da bolsa de Frankfurt, na Alemanha. Né? Onde temos ali o touro... E o urso os representantes aí dos movimentos do nosso mercado né da alta e da queda, então temos ali a treta dos dois ali, quem será que ganha né ultimamente bull market né então ultimamente não tem nem o que falar é alta para tudo que é lado uh, o urso tá acho que está hibernando fala Fernando Rodrigues, então vamos lá pessoal. Vou trazer para vocês algumas uh, notícias do que a gente tem aí rolando no mercado, tá? principalmente no mercado internacional. Uh, mas deixa eu começar com o nosso país, né, com o mercado brasileiro. Nós temos hoje, a partir das 10 horas da manhã, uh, uh, analisem comigo, é uma coisa extremamente importante, leilão do pré-sal. Começa o leilão. Então, o leilão de quatro áreas em águas profundas, uh, conhecidas como reservas de sessão honorosa, uh, no coração do pré-sal. Tá? Esse leilão já espera arrecadar 106 bilhões de reais. A expectativa é de que esta seja a maior venda em termos financeiros de campos de petróleo já realizada. Por isso, a preocupação com a possível falta de apetite uh, por parte das grandes companhias internacionais do setor, né, em participar desse leilão. Temos de um lado a ExxonMobil, uh, do outro a Royal Dutch a Shell, né, do Royal Dutch Shell uh, reforçaram estar no páreo. Outros pesos pesados, como a inglesa BP, por exemplo, né, e a francesa Total, desistiram de lançar ofertas. Desta forma, a Petrobras pode ingressar com mais força uh, na busca pela compra de áreas uh, como as de Búzios e Itapu. Né, que a Petrobras já demonstrou interesse, deslocando recursos que seriam destinados à sua recuperação financeira. É, então a gente tem que ficar bastante de olho nesses últimos, uh, nesses próximos dias aí a gente tem que ficar de olho com todas, todo esse desdobramento aí das questões do leilão do pré-sal, tá? De alguns campos ali do pré-sal, não a totalidade, né? Por enquanto. Ainda no Brasil, uh, destaque para a repercussão do pacote de reformas econômicas que deverá suceder o debate previdenciário no Parlamento. As medidas vêm sendo classificadas como a mais ampla reforma desde a Constituição de 1988, até que enfim, né? Até que enfim, temos reformas. Uh, lembrando que temos toda essa questão aí já desde 1988, pessoal, olha só. Então, agora a gente tem bastante mudança vindo aí. É uma revisão profunda do papel do Estado e mudando a lógica dos gastos públicos, conforme vocês devem ter visto uh, nos noticiários. Existe um projeto do governo para acabar com os pequenos municípios, né, municípios de até 5 mil habitantes, uh, que acabam sendo insuficientes economicamente falando. Né? Então são municípios que acabam gerando mais gastos para o governo. Aqui, por exemplo, na minha região, tem vários uh, municípios pequenos, né? Então, acaba uh, existe esse projeto para acabar com esses pequenos municípios. Pelo que eu vi nos noticiários, isso representa um quarto dos municípios brasileiros, né? Nós temos muitos municípios pequenos, né? Então, acaba juntando tudo em uma grande área. Vamos ver o que isso pode trazer. É, nos próximos dias também, tá? No exterior, segue as preocupações com a guerra comercial, como nós sempre estamos falando aqui, é, a China pressionando o presidente dos Estados Unidos, né, o Donald Trump, para que é, ele recue daquelas taxações às compras de bens chineses, né? Então, para que seja feita a assinatura ali é, da primeira fase... De toda essa negociação é é meio tá um pouco complicado, como eu sempre falo para vocês a guerra comercial, porque existe até o interesse dos dois lados né de resolver o quanto antes, mas a China está pressionando para que o governo americano tire logo né aquelas taxações recue né sobre aquelas taxações ali para que aí sim possa ser feita uma negociação ali do primeiro. Uh, a primeira negociação, a primeira fase de negociações, né? Então, tomara que realmente uh, já resolva, resolva isso daí. Tem o Camelo. <laughs> o Camelo e o Engraxate na, na frente da B3. <laughs> Tiago Teles, fala Pelegrino, beleza? Tudo tranquilo aí? É, Fernando Rodrigues, exatamente. Nelson, bom dia. Então é isso mesmo. Bom, essas são as principais notícias que eu queria trazer para vocês. Temos ali uh, resultados nas principais bolsas aí, eh, internacionais, né, pessoal? Tivemos ali um dado importante na Alemanha: as encomendas à indústria né? subiram 1,3% em setembro, frente a, a, ao dado saído lá em agosto né apresentado em agosto segundo dados com ajustes sazonais divulgados hoje uh, pela agência de estatística do país então o resultado ficou bem acima das expectativas né o que fez com que os mercados de lá se mexessem durante o pregão de ontem tá hoje nós já temos aí nós vamos reparar quero que vocês vejam comigo nós temos mercado basicamente mistos tá É, as ações da Oi, olha, Nelson, a única coisa que eu estou sabendo é que a B3 uh, pretende exigir um grupamento, né? Porque ela fechou novamente abaixo do um real né? Se eu não me engano, então a B3 eu acho que vai intervir, tá? Eu acho que a única coisa que eu vi, a única notícia que eu vi rapidamente assim, até não dei muita uh, atenção porque não olho para essa ação, tá? mas eu vi que, que ela fechou novamente abaixo de um real, né, pelo trigésimo dia e e a B3 pode cobrar o grupamento, tá? Foi essa notícia que eu vi, essa manchete, essa chamada, né? Foi isso, né? Exatamente. Então é existe toda aquela regra que vocês já devem conhecer é, de ações, né, Para para a B3 a B3 cortou aquelas ações, pessoal, pequenininhas, né? Aquelas que na minha época ali, uns tempinhos atrás ali, a gente chamava de mico, né? Lava os micos da bolsa, né? Aquelas empresinhas é, abaixo de um real tinha bastante, né? Agora a B3 começa a cobrar dessas ações, tem toda uma uma regra por trás disso, né? Não pode ficar muito tempo abaixo de um real Aí ela já começa a exigir um grupamento, tá? E se mesmo com o grupamento isso não for resolvido, a ação sai da bolsa. Essa é a regra que eu conheço. Vamos lá então, deixa eu pegar aqui a minha tela para a gente poder falar um pouquinho das principais ações das principais empresas. Vamos lá, as principais bolsas de valores do mundo, né, pessoal? Ah, tá certo, tá certo. Então vamos lá, começando com os Estados Unidos, como a gente sempre faz. É, pregão de ontem, tá? Resultado ali do pregão de ontem. Daqui a pouco a gente fala do mercado futuro. Dow Jones subiu 0,11%. O S&P 500 caiu 0,12% e a Nasdaq que subiu 0,02%. Portanto, vão reparando comigo que todos os mercados, todos que a gente vai falar, estão em cotações mistas. Né? O mundo está misto, as bolsas de valores no mundo inteiro estão mistas uh, desde ontem. Né? Hoje também, como a gente vai reparar aqui na Europa, que o mercado aberto nesse momento: uh, Frankfurt na Alemanha, 0,14% na alta, a Bolsa de Londres no Reino Unido, 0,06% de queda Paris sobe 0,31%, Holanda 0,59%, também na alta uh, Madrid 0,18% na queda Milão 0,11% onze de alta Suíça 0,18% na alta Portugal 0,20%, né a bolsa de Lisboa zero uh, vinte na queda e Eurostock 50, 0,27% na alta 50 principais ações da zona do euro então né? reparamos também mercado misto pregão na Europa rolando neste momento na Ásia e Oceania daí sim já o pregão fechado né? rolou durante a nossa madrugada 0,55% na queda Austrália 0,22 de alta o Nikkei 225 né? o índice da bolsa de Tóquio no Japão na China o Xangai caiu 0,43 o Shenzhen 0,78 Dow Jones Xangai 0,47 e em Hong Kong, né, o índice Seng subiu 0,02. Portanto, Japão e Hanseng, né? Japão e Hong Kong em alta, China e Austrália em queda, outras bolsas menores também na Ásia e Oceania também operam em queda. Tá? Mercados mistos também na Ásia e Oceania. Para o câmbio, R$ 4,42 o euro. R$ é, 3,99 o dólar, o dólar lutando nessa casa dos R$ reais né pessoal? O DXY, R$ 97,81, então alta em relação à última cotação de ontem, né? A cotação de ontem, dólar se valorizando frente às principais moedas do mundo. Para o mercado de commodities, vamos lá. Nós temos é, sempre começando com as metálicas, né? o ouro em alta de 0,25%, 1.487 e 35% vencimento para dezembro. Né? O ouro teve uma forte queda ontem, hoje ele já vem se recuperando um pouquinho, subindo 0,25%. A prata cai 0,26, o cobre 0,20%, a platina 0,02 e o paládio sobe 0,40. Então, cobre platina e pala, uh, prata, platina. Desculpem, prata, cobre e platina em queda, ouro e paládio em alta das commodities metálicas, tá? Nas commodities agrícolas, começando com milho, 0,76% a alta do milho hoje, 383,38 vencimento para dezembro. A soja também sobe, Sobe um pouco menos, né? 0,09, 935 25. O café também em alta, sobe 0,55, eh, 106,23 nesse momento. E o boi gordo em queda de 0,59%, com vencimento para dezembro, 119,36%. A cotação do boi gordo petróleo e minério de ferro, o petróleo WTI, né, o petróleo a cotação americana do petróleo, vencimento para dezembro, 57 dólares e 12 centos, cai ali 0,05. O Brent petróleo do Reino Unido, né, do Mar do Norte, cotado no Reino Unido, 0,25 de queda, o vencimento é para janeiro de 2020, 62 dólares e 70 centos. Minério de ferro 0,72 na alta na bolsa de Dalian, bolsa de futuros da China, encostando ali nos 89 dólares a tonelada do minério de ferro, tá? São então, consideradas em português per stocks, Exatamente, Nelson, é isso mesmo. É que popularmente a gente chamava de mico, né? A gente falava antigamente ali que eram os micos da bolsa. É isso mesmo, penny Esse é o nome correto, né? A, a nomenclatura correta dessas ações, pessoal. Abaixo de um real, essas penny foram as ações, as empresas é, utilizadas naquele grande golpe que a gente conhece ali pelo lobo de Wall Street, né? De Wall Street, quem assistiu o filme sabe da história que eu tô falando. O Jordan Belfort, né? Esse cara deixou muita gente, né? Ele ficou milionário, deixou muita gente rica também, através dessas, exatamente dessas penny stocks, ações abaixo de um real, né? No caso lá abaixo de um doleta. Fala Laundry, beleza? Então vamos ali para o nosso calendário, pessoal. Vamos dar uma olhada no que, que tem hoje para a gente ficar de olho, tá? Começando com a declaração de outono no Reino Unido, bastante importante, bastante relevante eh, para o mercado de lá, trazendo muitas informações econômicas, ainda com horário a definir. Uh, PMI no Canadá, não tão relevante para a gente, pessoal, mas é, um, é, é importante para o mercado internacional, né? principalmente para o mercado nos Estados Unidos. A ah, declaração de outono já saiu o horário? 9 e 30 Até. Deixa eu corrigir, porque já temos o horário aqui. 9h30. Então, daqui a pouco já tem essa declaração e sai no Reino Unido. Pia então, no Canadá, meio-dia, tá? Toque de petróleo bruto. Esse vocês sabem que é bastante relevante para nós. Ele costuma trazer uh, bastante volatilidade, né, pessoal? A gente já acompanhou várias, vários dias aqui, várias quartas-feiras, né? Que sempre sai às quartas-feiras o estoque de petróleo bruto bastante importante principalmente para as nossas ações ali da Petrobras então fiquem de olho meio dia e trinta discursos do Fomc durante o dia inteiro então o primeiro deles é do Fonk, discurso do Fomc discurso onze trinta o primeiro depois nós temos mais um as 17 horas e 15 minutos depois às 20 horas e 30 minutos. Então hoje três discursos importantes aí do funk que também podem trazer volatilidade no nosso para o nosso pregão, né? Horário acho que mais importante seria 11h30. Os outros já tá lá quase no fechamento do nosso pregão e depois à noite, né? Então já não é tão relevante para nós. É, junto com o estoque de petróleo, pessoal, sai toda a questão ali. De produção de combustível, produção de gasolina, estoque de gasolina, né? Toda essa questão ali que vai saindo uh, nos Estados Unidos junto aos dados de estoque de petróleo. No Brasil, não tão relevante, temos confiança do consumidor, temos também produção de veículos mensal, uh, vendas de veículos mensal, fluxo cambial estrangeiro. É, é isso. Depois nós temos, no período da noite, é, balança comercial da Austrália né, e o discurso do FONC nos Estados Unidos, como eu falei para vocês. Não pode trazer volatilidade para nós, porque o nosso mercado já está fechado. Tranquilo? Então, a informação mais importante do dia, o dado econômico mais importante do dia... Estoque de petróleo bruto ao meio-dia e 30. Fiquem de olho lá. Vamos falar um pouquinho do nosso IBOV, né, da nossa bolsa. 108.719 pontos, como eu tinha falado antes para vocês. Fechamento quase no seu 0 zero a 0, zero, né, queda de uh, uh, 0,06. A maior alta ficou ali com as ações da Braskem, uh, com... 3,93% na alta, seguida por B2W, Suzano, BB Seguridade e as ações ordinárias do Bradesco. Ah, na ponta perdedora, JBS, né, com 4,45%, seguida por Multiplan, Cirela, Magazine Luiza e Lojas Renner. Magazine Luiza caindo mais uma vez. Ontem foi a maior queda do dia, né? Hoje, mais uma queda... Antes de ontem, a maior queda... Ontem, mais uma queda de 2,69%. Índices setoriais aí sim a gente consegue ver que o mercado está uh, também em cotações mistas, assim como estão os principais mercados mundiais, né? Como foi ontem. 0,61% energia elétrica na queda. Industrial caiu 0,12%, o consumo 0,99%, imobiliário um pouco mais forte 2,06% aí nós é, tivemos em alta 0,85% financeiro e 1,09 materiais básicos utilidade pública também em queda de 0,74 juros futuros começando com o menor deles né o menor da curva mais curto zé, uh, o janeiro 20 né o F20 0,17% de queda 4,74

Mercado já aberto, pessoal. Fala Copete! Opa! Tranquilo, Peregrino. Boas operações aí para você. 0,05 na alta, pessoal. O nosso índice futuro 0,16, né? 0,15 mais ou menos, caindo o dólar. O dólar abaixo dos 4 mil pontos. Vamos lá para o resumo de ontem, no é, dia 5, né? 4.008 foi a abertura do dólar, 0,30 a máxima, 3.990 a mínima e o fechamento no três bilhões de volume financeiro, queda de 0,45%. Para o índice futuro, tivemos a queda, como falei para vocês, né, de 0, uh, do Ibov 0,06%. O índice futuro caiu 0,16. Também pouca, pouca queda, né, pessoal? 109.560 abertura, 109.920 a máxima, 108.790 a mínima, 109.165 fechamento. 170 bilhões de volume financeiro, 0,16%. Portanto, na queda. Então, na tela para vocês os ajustes dos mini contratos, tá? Mini índice, lembrando que os dois, uh, índice e dólar, estamos operando contratos Z de Zebra, tá bom? Z19. O uh, IN, né? W -i N, Z de Zebra, 19 para o índice, uh, WDO, Z19 para o dólar. 109,091, ajuste do mini índice, 3.992, o ajuste do mini dólar. E o vernec já... Operando ali, fala aqui Comprado no 210 Sucesso É, hoje é o dia Copete, começa às 10 horas da manhã, tá? Já aleitei o pessoal ali Para ficar de olho nessas questões Mercado futuro americano, pessoal Quase no zero a zero, 0 a 0,01 de alta O S&P 500 0,04 também na alta O Dow Jones futuro, tá? Então bem... Uh, parado ali, né, o mercado futuro americano. Fala, Palu! Beleza! Comprado no 1,85, o Werneck comprado no 2,10, sucesso, hein, pessoal? Então, o nosso resuminho, como eu falei para vocês, todo mundo no mercado misto, né? Mercado misto nos Estados Unidos, Europa, Ásia e Oceania, as commodities sempre em mercados mistos, né? porque a gente fala de, de várias commodities diferentes, muito difícil que a gente veja <coughs> todas elas subindo. Né? Então, uh, mercado de commodities metálicas, agrícolas, petróleo, minério de ferro, é né? muito difícil a gente ver todas elas em alta. E o Brasil também, cotações mistas, como a gente viu aí nos números, e para hoje uma leve alta, já ali de 0,10% e o dólar caindo 0,15%, tá aí os dois na tela para a gente observar. O dólar abriu praticamente sem gap, né? o índice também sem gap, já foi buscar, já foi ali uh, trazer uma altinha ali, de leve, né? Tranquilo? Pessoal, peço a ajuda de vocês, como todos os dias eu faço, para que vocês apoiem o nosso trabalho, para que a gente continue. Fazendo todo esse trabalho que a gente faz uh, gratuitamente para vocês a gente precisa que vocês nos ajudem no youtube então tá aqui o link do meu canal tá meu canal do youtube espero que vocês se inscrevam ali como já falei passando de mil inscritos uh, estaremos lá uh, vou soltar para vocês o e book um e book gratuito tá bom. Isso ajuda bastante a gente, pessoal. Não só eu, mas todo mundo do canal. A gente pede que vocês se inscrevam aí nos nossos canais no YouTube, tá? A gente precisa uh, desse número de inscritos, a gente precisa de likes, de comentários e tudo mais para que vocês continuem, para que a gente possa continuar fazendo esse trabalho, tá? Neste link que estou colocando agora, trata-se da minha página que eu fiz, é uma página de apresentação, né, bem simples, é, explicando ali o que que eu, é, quem sou eu, né, o que eu faço, do, onde eu me formei e tal, e aqui nós temos o link do meu canal, o link do YouTube é, do Sharks School, temos as minhas redes sociais, Facebook, Instagram, e tem o meu e-mail também, para que você entre em contato, tá bom? Quero lembrá-los que sou agente autônomo de investimentos, tá? assessor de investimentos através da corretora XP. É, então, se vocês tiverem algum tipo de interesse, alguma dúvida, alguma coisa, que eu possa ajudá-los, entrem em contato comigo ali através do e-mail, do Instagram, né? Entre em contato para que a gente possa conversar. É, quem tiver interesse é, na questão de assessoria, tá? estou à disposição aí de vocês. Valeu! Fala pessoal, deixem os seus likes então, deixem comentário também, sugestões, podem deixar pessoal, podem falar ali o que vocês acham que, poderia, que eu poderia falar aqui no vídeo, tá? Sempre são bem-vindas aí as sugestões. No link, no, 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 na descrição dessa transmissão, pessoal, vocês encontram vários links ali que são geralmente os links que o pessoal mais pergunta, né? Então nós temos Instagram do Charles School, nós temos a sala ali do Charles né na Clear, nós temos uh, bolsa, o site Bolsa de Valores ao vivo, o grupo do Acredito Operador no Facebook, um grupo bastante legal, recomendo que vocês participem se já não estão lá né, uh, e temos também a planilha do Charles ali que o pessoal vive perguntando poxa e a planilha né Charles, onde está a planilha? está aqui no link tá aqui na descrição do vídeo, pessoal, tá bom? De todos os vídeos, todas as transmissões que a gente faz aqui no canal do Sharks School, vocês encontram esses links ali embaixo. OK? Fechou então, fala Yuri, Paulo Balbi. Já estou encerrando aqui, espero ter colaborado com vocês mais um dia. Essa é sempre a minha intenção, sempre a intenção de todos nós aqui da equipe, trazer informações, trazer Uh, coisas relevantes que possam realmente ser importantes para vocês, ali <coughs> durante o, o, as nossas operações, né, pessoal? Fechou? Muito obrigado a todos. Uma excelente quarta-feira, dia 6 de novembro de 2019. Uh, amanhã estamos de volta Ali às 8h30. E agora eu deixo vocês aí com o Martini uh, no pregão ao vivo, tá bom? Valeu, forte abraço pessoal!